falta pouco tempo, eu sei, mas quando a gente é pequeno, o tempo custa pra passar, também a gente pode crescer. Não é preciso que me diga se tem alguém atrás da porta, esperando pra atacar e cumprir a armadilha e receber o beijo frio da lâmina no coração. E como o hábito de ser, enxugo a lã. Na mão que sei da lima grossa, sei da lenha, minha paixão. Muito boa tarde ao som de Nelson Coelho de Castro e Gelson Oliveira. Estação Cultura está no ar nesta quarta-feira. Eles se apresentam neste final de semana no Teatro Oficina Olga Reverbel e estão aqui para fazer um som e bater um papo com a gente. No programa de hoje também vamos falar do Inédite Brasil, o Festival Internacional do Documentário Musical, que acontece pela primeira vez aqui em Porto Alegre. E ainda preparamos também uma matéria que mostra como é viver e trabalhar em um circo. E vamos direto conversar com esses dois grandes artistas da música gaúcha, Gelson Oliveira e Nelson Coelho de Castro. Eles apresentam no fim de semana o show Arte do Encontro. Olá, sejam bem-vindos à Estação Cultura, tudo muito bem? Muito bem-vindos. Prazer recebê-los. E é um show que celebra esses 40 anos de amizade, isso é tempo, não é? É uma efeméride. Como uma narrativa de duas histórias que se bifurcam num dado momento, que é chamada Arte do Encontro. Então, nesse espetáculo, a gente, além de cantar as canções, a gente vai colocando algumas resenhas, algumas narrativas que são sublinhadas para as canções. Né? Isso faz com que o espetáculo tenha também seja também conversado. E ficou muito bonito, e é um prazer estar lá no Teatro Oficina. Depois a gente fez o ano passado esse espetáculo já. Então está sendo maravilhoso a gente poder novamente estar no palco juntos. E é um desafio, né, Gelson, condensar num espetáculo 40 anos, né, de trajetória, de amizade, de sintonia musical. Como é que foi esse trabalho antes, né, de chegar até o show? As músicas, elas vão pedindo passagem, né? E... na verdade, não é não tem como a gente fazer um resumo disso, né? E claro que a gente canta aquelas confirmadas e vai permeando ali com histórias que a gente vai contando, a relação da música com a história, a relação das histórias com as músicas, né? E é legal também porque nessas apresentações que a gente já fez, a gente sempre tem novidades, né? Entram músicas novas, músicas que a gente não estavam... A gente não consegue fazer um roteiro fixo, né? Não. Eu também quero entrar, porque tem muitas músicas que ficaram, então elas batem na porta. Eu também quero fazer parte do show, também quero entrar. E ontem mesmo a gente estava ensaiando e rolou isso. Aí rolou uma música, assim, eu também quero, quer dizer, eram umas 23 músicas, 24 músicas, né? Então, mas muitas ficam de fora.
Então, tem umas que se subordinam e querem entrar e ficam. E entram mesmo, né? A gente estava, entra. Está bem. Já que estamos falando aí de 40 anos de amizade, como que aconteceu esse encontro, né, entre vocês? Bom, isso começa no fim dos anos 70, na TV, na Bandeirantes. Difusora. Isso mesmo. Exatamente. Eu, um amigo que tinha um quadro no programa Porto Visão, onde o Nelson trabalhava na produção como jornalista, e o Fernando Vieira, que nos deixou já há um pouco tempo, que foi o criador da Festa Nacional da Música, nós nos conhecemos em Gramado, e ele conheceu as minhas primeiras composições e me convidou para participar do programa, do quadro dele, no Porto Visão. E eu sempre falava para ele, não, ainda não estou pronto, até que um dia ele me convenceu e eu vim a Porto Alegre, me apresentei lá. Logo depois da apresentação, o Fernando me falou, tu tem que conhecer um cara assim, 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 é o Nelson. Eu disse, eu conheço o Nelson da TV e tal. Me levou na sala do Nelson, nós conversamos rapidamente, porque o Nelson estava trabalhando, e na saída o Nelson me falou, a gente ainda vai fazer muita coisa junto, bicho. E fizeram mesmo, né? E volta e meia eu falo para ele, né? É assim, que boca aí, Nelson. E algumas dessas histórias, né? Essa toada, assim, é que o público vai poder conferir, isso, né, cada Nelson? Cada Vamos lembrar, então, Vamos do embora. Serviço, para ninguém perder essa oportunidade. Isso. Arte do Encontro, né? Com o Nelson Coelho de Castro e o Gelson Oliveira. Sábado e domingo, às 19h, ali no Teatro Oficina Olga Reverbel, aquele espaço que está muito bacana ali no Teatro São Pedro. Ingressos podem ser adquiridos pelo site, antecipadamente, o site do Teatro São Pedro, está na tela também para o público conferir, mas eu reforço aqui, www.teatrosaopedro.com.br. Muito obrigada por essa conversa, sucesso Obrigado no vocês. Show. A gente conversa mais no show, né? Vai ter mais conversa, mas vai ter mais música também aqui no Estação Cultura daqui a pouquinho com eles. E o Circo Mirage está deixando a capital gaúcha e parte para Caxias do Sul neste final de semana para dar início a uma nova temporada. A estrutura será montada no Parque da Festa da Uva e a estreia está marcada para 1º de novembro. Já imaginou como é a vida do artista de circo? A cada 2 ou 3 meses, uma cidade nova. No caso de Porto Alegre, foram 4. Mas olha, eles não abrem mão dessa rotina por nada. É o que a gente confere na reportagem. Uma vida nômade e compartilhada com outras famílias. Algo que para a maioria de nós é incomum. Para Gilberto, é a única forma de se viver. Piloto do Globo da Morte, ele é da 5ª geração circense da sua família. Desde pequenininho você cresce nesse ambiente, né, do circo, onde tem várias famílias, onde você vai se relacionando, tendo contato, tendo um carinho, um afeto muito maior, né, por mais pessoas. Para mim, né, o circo é uma magia, né, é um sonho, porque você acorda, você está mudando de cidade, você está conhecendo novas pessoas, você está praticando, né, a arte circense, tanto a minha especialidade é no Globo da Morte, mas você começa a praticar o trapézio, a área do malabarismo, várias outras áreas. Então você está sempre renovando o seu currículo, sempre se renovando a si mesmo. Ele conheceu a Charne na África do Sul, país onde ela nasceu. Ela era dançarina e decidiu mudar de vida viajando junto com o circo. E quando eu comecei a conhecer mais do meu país, meu Deus, eu nem sabia, meu país teve tantos lugares tão lindos, as pessoas estão com tanto amor, e as pessoas vêm no circo, você tem uma oportunidade para conhecer eles, para mim foi uma magia. Uma mudança para trabalhar no outro país foi completamente diferente, porque, sim, eu falo inglês, eu falo africanos, mas chegar aqui no Brasil não ajuda com nada. Eu preciso aprender português e foi difícil. Aqui, agora nós estamos aqui mais 1 ano e meio, e foi difícil para aprender português. Mas, igual eu falo, aqui é uma família, é todo mundo, não, você vai aprender, vamos, nós queremos conversar com você. E eu consegui, graças a Deus, aprender português.
Depois de 7 anos viajando o mundo, eles decidiram ficar no Brasil. É que a família está aumentando e aqui há incentivo. A legislação brasileira assegura vaga para as crianças circenses nas escolas, sempre que elas chegam em uma cidade nova. Eu preferi ter meu filho aqui, onde teve muitas crianças, muito amor, muitas famílias. Nos outros países não é igual. Lá é um pouco mais diferente. Lá você trabalha um dia e no próximo cidade. Então, cada dia você está mudando. É muito difícil para ter filho assim. O sistema para as crianças ir na escola não tem nos outros países. Lá você precisa fazer a escola em casa. Que eu acho ruim, eu quero meu filho ir na escola normal com as outras crianças. Logo o pequeno Lu estará aqui. E não vai faltar gente para ajudar, pois o circo é uma grande família. E esse espaço é como se fosse uma pequena cidade. Cerca de 40 carretas e outros 40 trailers ficam estacionados no entorno da lona do circo. Cada uma dessas casas sobre rodas abriga uma família. E nós estamos chegando na do Fernando, que é o palhaço Potato, e da Jennifer, bailarina, também da pequena Laura. Oi! Tudo bem, gente? Algumas pessoas falam, nossa, como é que vocês aguentam essa rotina? É muito difícil. Uma hora vocês estão aqui, outra hora vocês estão lá do outro lado do país. E assim... Para nós é normal, porque nós somos circenses, como eles falam, nós somos nômades, né? Porque cada cidade que você passa, você faz uma amizade, você pega uma característica da cidade, sabe? Então, para nós, isso é um conhecimento ótimo. A gente conseguir parar na cidade, ter outra rotina totalmente diferente, para nós é muito difícil, é muito complicado. A Jennifer até tentou, mas não conseguiu viver em um só lugar, com um emprego tradicional. A saudade do circo falou mais alto e foi aí que ela e o Fernando se conheceram. Ela diz que criar os filhos nesse ambiente é normal, só que mais divertido. Eles estudam, eles brincam, a gente tem o maior quintal do mundo, então para eles é amigos novos, toda a cidade que é diferente, é um pouco mais difícil para a escola? Sim, porque eles se esforçam um pouco mais. Mas nós terminamos a escola e eles também. Meu filho, inclusive, está na escola agora. Eu tenho um filho de 6 anos. E ela, daqui um pouquinho, vai também para a escola. Foi nesse universo que o Fernando cresceu e descobriu muito cedo a vocação para fazer rir. Eu pedia para minha mãe me maquiar de palhaço, porque eu via aquela figura no picadeiro do circo e me chamava muita atenção. Fazer as outras pessoas sorrirem, se divertirem, né? Então, isso eu falei, não, isso eu acho que vai ser para mim. E aí foi eu pegando gosto. Claro, no meio circense você aprende várias coisas, malabarista, equilibrista, até o globo da morte, inclusive. Mas o que me chamou muita atenção, que é a minha profissão hoje, é o palhaço. Porque para mim não tem preço ver um sorriso de uma criança, a alegria de um adulto, sabe? Poder entreter a toda a família, né? No circo, assim, para mim, não tem preço. Bacana, e agora em novembro, então, o público da Serra também vai poder conferir o Circo Mirage, que se despede de Porto Alegre. Agora a gente faz um pequeno intervalo e volta em seguida com o Gelson Oliveira e o Nelson Coelho de Castro. É um instante só. Bem, para papapaya, para papapare. É dia, uma festa de cores no céu. Papagaio, pandoga, amores, ao léu. Quem olha e não cansa, quem sonha, talvez. O sonho de voltar a ser outra vez uma criança. Menino, segura, puxa o barbante. Lá no alto cai, não cai.
papagaio, ei, pandoca, ei, papagaio, ei, pandoca, esperança que subiu, colorindo em desafio ao desamor, a toda dor. Só resta a luta em busca do pão. Lá no alto cai, não cai. Ei, papagaio, ei, pandoca, ei, papagaio, ei, pandoca, ei, papagaio, ei, pandoca. Que delícia, é sempre bom ouvir essa música, tema do nosso querido programa Pandorga, aqui da TVE, que aliás está sendo transmitido neste mês de outubro, de segunda a sábado, às 11h30. Bom, daqui a pouco tem mais Nelson Coelho de Castro e Gelson Oliveira. E Porto Alegre vai receber pela primeira vez uma edição do Inédit Brasil, Festival Internacional do Documentário Musical, que há 15 anos é realizado em São Paulo, onde se tornou um dos destaques da agenda cultural da cidade. Ao todo serão apresentados 15 longas nacionais e 10 estrangeiros, vários deles inéditos por aqui. Quem está aqui para falar sobre isso é o diretor artístico do festival, Marcelo Alit. Olá, Marcelo, seja muito bem-vindo, um prazer muito obrigado, te receber. Boa tarde, obrigadíssimo pelo convite. Tudo bem. É sempre um trabalho de fôlego, né? Um festival desse porte, né? Como é que foi a seleção desses, né? Que a gente vai ter a chance de ver a exibição, porque foram muitos inscritos também, né? Olha, é um trabalho de fôlego, como você falou. Esse ano, para só ter uma ideia, foram inscritos 141 documentários musicais brasileiros no festival. Ou seja, o trabalho de curadoria ele é bem complicado, ele é longo. É, enfim, são muitas horas vendo o filme, também muitas horas discutindo e escolhendo. E, enfim, a gente está muito contente, porque é a nossa 15ª edição, né? E, enfim, é um trabalho muito duro de fazer, mas assim também muito gratificante, porque a gente consegue levar para o público filmes inéditos nos circuitos comerciais, né? E que, enfim, são filmes que ainda vão chegar aos streamings, aos cinemas, às televisões, DVDs, enfim, ao que for. E é muito legal você colocar isso para o público também, para a crítica, para a indústria também, descobrir os filmes que serão trabalhados nos próximos anos. Então, é bem bacana, mas é como você disse, haja fôlego. Quais são alguns filmes de destaque aí para o público que está nos assistindo saber o que vai encontrar aqui em Porto Alegre? Olha, a gente começa com o filme de hoje, né? Que é o Terroir Pará, que é o vencedor do Inédit desse ano, um filme dirigido pela Jorane de Castro, que faz literalmente um passeio pela música amazônica, né? Ela vai desde os povos originários e vai avançando também historicamente, né? Com a presença dos europeus, também com, enfim, os negros, e até chegar em Belém, quando a tradição e a modernidade se encontram, né? E aí continua também esse passeio já para Bragança, enfim, vai andando pela selva, encontrando esses sons. É um filme muito bonito, que vale muito a pena ver em tela grande. Eu acho que é muito importante, né, ter essa imersão no cinema e tal. As sessões são gratuitas, então está todo mundo convidado para essa abertura de hoje. Outros destaques também é o filme sobre o Syd Barrett e o Pink Floyd. A gente está acompanhando algumas imagens já de alguns filmes que estão em exibição. Isso, tem um filme muito legal que a gente só conseguiu uma exibição em São Paulo e aí agora a gente conseguiu mais uma para Porto Alegre, que é o Syd Barrett e o Pink Floyd, né? Um filme muito bacana que certamente vai ganhar as telas no mundo inteiro. A gente tem também os outros filmes da competição nacional, que eu também destaco muito, entre eles o Miúcha, né, A Voz da Bossa Nova, o Tom Yelis, que já não é inédito, mas ele fez parte da nossa competição e a gente está trazendo ele também em sessão gratuita. Tem o Fausto Fawcett também, que é um filme ótimo do Vitor Lopes. Enfim, tem muita coisa legal, além dos estrangeiros também, sobre a banda Can, por exemplo, a banda alemã de rock dos anos 70, né, que, enfim, tem toda uma bagagem, uma parte experimental também, que foi muito referenciada, né, por tantos músicos ingleses, principalmente. A gente tem o Elephant Six, que é um selo discográfico
americano, que funciona uma espécie de coletivo de músicos. Então, a depender de como eles se juntam, a banda tem um nome, mas todo mundo faz turnê junto, enfim. É uma maneira de criar e de distribuir essa música coletivamente. Enfim, tem uma série de histórias. Eu, como sempre digo, o Inet é uma maneira de você ver o mundo através da música. Não é para menos que o nosso cartaz é sempre os bonecos com os olhos de alto-falante, né? Porque a gente vê o músico, o mundo através da música. E isso envolve não só a parte social, artística, cultural, enfim, tem uma série de assuntos que a gente consegue ver através da música, e é isso que o Inédit se propõe. E o documentário é um gênero super importante, né? Porque ele é um registro histórico também, né? E ao longo desses 15 anos, como é que tu acompanhas, né, a evolução desse espaço? A gente teve altos e baixos, porque também depende muito de política pública, de incentivos, né? Como é que tu avalias o percurso do festival e projeto daqui para frente? Olha, assim, o festival nasceu em Barcelona, né? Em 2003, eu morava lá e eu trouxe o festival para cá, e desde 2009 eu tenho acompanhado, né, essa evolução do documentário musical brasileiro, e realmente tem uma evolução muito grande, muito visível, né? Não só na produção, né, mas nas linguagens cinematográficas também, e também na própria indústria, né, que tem cada vez mais janelas para a gente ver os filmes. As plataformas de streaming estão aí, que não me deixam mentir, né, todo mundo em casa pode ver e tal. E tem a questão do cinema, que é o que eu recomendo assim mais fortemente. Mas essa evolução tem acontecido de uma maneira muito bacana. Realmente, nos últimos 4 anos foi muito, muito difícil a questão da produção de filmes no Brasil. Assim, a gente sabe que, enfim, fez-se de tudo, né, para barrar as produções cinematográficas, e, por sorte, o Brasil tem instituições bastante fortes, né, e que conseguiu manter que essa produção conseguisse se manter. Houveram muitos filmes, por exemplo, houve muitos filmes que estavam prontos e ficaram parados e que agora eles estão conseguindo finalizar. Então, enfim, é uma bola que não conseguiu ser parada, e ela não vai ser parada, porque o registro da música, nesse caso brasileira, é importantíssimo para a nossa memória coletiva, né, para a nossa memória cultural e também social, né, e isso é muito legal. Então, através do documentário musical, a gente consegue ver muito da diversidade cultural brasileira, e que é importantíssimo, porque esse, mais do que um Brasil, são muitos Brasis, né? E esse registro e esse arquivo é importantíssimo mantê-lo vivo. Marcelo, importante lembrar, então, né, encerrando já a nossa conversa, que é tudo gratuito, né? Tem também shows, bate-papos, então a programação completa pode ser encontrada ali no site e também no Instagram, @ineditbrasil. Então, o festival acontece de 18 a 25 de outubro, lá na Cinemateca Paulo Amorim, na Casa de Cultura Mário Quintana. Marcelo, muito obrigada pela presença aqui na Estação Cultura. Muito obrigado pelo convite, estão todos convidados, é gratuito, só chegar, a gente começa a distribuir os ingressos 1 hora antes, são todos muito bem-vindos. Obrigada e sucesso. Até a próxima. Muito obrigado. E depois dessa conversa, chega ao fim mais um Estação Cultura. A gente lembra que a nossa representação é às 10 da noite, e os programas também podem ser encontrados no YouTube da TVE. Nós voltamos amanhã às 2 da tarde. Encerramos com mais música com o Gelson Oliveira e o Nelson Coelho de Castro. Tchau, tchau, até amanhã. Até amanhã. Vim vadiar, tarde é meu Deus, eu vim. Vim vadiar, vadiar, meu Deus. Vim vadiar, vadiar, meu Deus, eu vim. Vim vadiar, vadiar, meu Deus. Bonito é ter um amigo, bonito é ter um amor. Bonito é ter um amigo, ter muito amigo para o bolô. Esquina valia bonita, vadiava o meu coração. A gente ficava na esquina, a vida infinita, cuspia no chão. Depois, aquela coisinha, o samba, batida do som. Malandro, tchacada neguinho, tribom, tribom, ai, ai. Tribom, ai, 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 ai.
da tua bicicleta. Vou dar uma bandada ali. E a gente nunca mais voltava, nunca mais voltava dali. Vim, vim vadiar, vim vadiar, vadia, meu Deus, eu vim. Vim, vim vadiar, que vim vadiar, que vadia, meu Deus. Vim, vim vadiar, vim vadiar, vadia, meu Deus, eu vim. Vim, vim vadiar, vim vadiar, vadia, meu Deus. Bonita ter um amigo, bonita ter um amor. Bonita ter um amigo, tem muito amigo, pro bolô. Esquina valia bonita, vadiava o meu coração. A gente ficava na esquina, a vida infinita.